Olá, galera, tudo bem? A minha primeira caixinha da Glambox chegou. Hoje é dia 23 de fevereiro, são 6h30 da tarde, mais ou menos. Eu tô aqui no meu quarto, minha cama, meu violão e a caixinha. Eu vou abrir a caixinha pra vocês, tá? Então, se o vídeo ficar assim, tipo, puladinho, vocês não ligam não, tá? Depois, mesmo editando, ele vai ficar com essas falhazinhas, tá bom? Bom, tcharam, vamos abrir a caixinha. Gente, que coisa mais linda, uma caixa toda linda de bonita, muito rosa, muito fofa, muito linda. Essa caixa desse mês de fevereiro, ela é em parceria com a Pio Ervas, que é uma marca de shampoo, creme para cabelo, a própria Glambox e a Giovanna Baby. Bom, não sei se vocês conseguem visualizar. Giovanna Baby, a gente não precisa falar mais nada, né, gente? Giovanna Baby, quantos anos tá no mercado? Aí, ó, tá vendo? Tá na caixinha que veio, vou tirar ela da caixinha pra vocês verem. Essa caixinha que vem do correio. E essa é a caixinha. Muito linda. Pelo jeito tá bem gordinha, tá, galera? Muito linda. Vamos abrir. Não, galera. Só que não. Os produtinhos que estão na caixa, vocês só vão ver lá no meu espacinho de fazer gravação de vídeo. Eu coloco um vídeo pra vocês até o final de fevereiro. Beijo, tchau. Olá, galera, tudo bem? Vocês lembram que eu postei lá no blog que a partir de fevereiro, além das séries de maquiagem, vão ter uma outra série que vai sair uma vez por mês e que eu acho bem interessante? Eu comecei a receber agora em fevereiro as caixinhas da Glambox. Olha que linda a caixinha de fevereiro. É toda rosa e ela é uma parceria da Glambox com a Pito Ervas e a Giovanna Baby. Ela chegou pra mim dia 23 e... eu mostrei, eu já tenho, no começo do vídeo, tá mostrando pra vocês como ela chegou, como ela veio, a caixinha eu abrindo. E hoje eu vou mostrar pra vocês os produtinhos que vieram dentro dela. Então eu vou abrir. Aí ela é toda linda de bonita, eu já fiz o passo a passo da, pra vocês verem como ela vem. E eu vou começar a mostrar pra você. Na minha caixinha, que é pra cabelo danificado, eles mandaram pra mim um shampoo de super restauração. Que é com ômega 3 e ômega 6, da Pito Ervas, esse é shampoo. Todos os produtinhos desse mês são full size, que são os tamanhos naturais. Eu fiz uma pesquisa de preço, né, pra saber mais ou menos o preço do shampoo, as coisas, e é assim, é lançamento esse shampoo. Veio o shampoo, aí junto com o shampoo veio o condicionador de 250 ml, os dois. Veio também um shampoo a seco. Esse aqui é fragrância coco com algodão. Eu achei bem interessante. A latinha tem 150 ml. É o tamanho também que é vendido. Eu não sei usar isso aqui. Vou precisar da ajuda da minha amada cabeleireira. Ela vai me ajudar como é que usa isso. Esses são o da Pito Ervas. Da Giovanna Baby veio um desodorante de 40 ml. Que é o... esse é o Lilac, que é a fragrância Lilás. Aí tem um cheirinho tão bom, gente. Pena que vocês não conseguem visualizar. Veio um óleozinho higienizador para as mãos. Esse é a fragrância Blue, que é azul. Veio uma loção hidratante. Esqueci de falar, gente. O óleozinho tem 60 ml. Veio um creme de hidratação da Giovanna Baby, que também é da linha Blue, tem 200 ml. Gente, é tudo de bom isso aqui, é muito bom, gente. Ele hidrata 24 horas. E veio isso. Isso é lindo de bonita essa caixinha. A fragrância é Lilac. Como eu não quis pegar a caixinha, eu abri por baixo. É o perfuminho da Giovanna Baby, é a miniatura, né, o pra bolso da Giovanna Baby. Olha que coisa linda, gente. Muito lindo ele. Ele tem 20 ml e ele é pra carregar na bolsa. Na realidade, esse produto e esse produto, que no caso o gelzinho veio azul, mas tem o gelzinho lilás também. Esses três produtos, eles são vendidos num kit da Giovanna Baby, na farmácia, que vem numa necessaire linda, maravilhosa. Só que a Glambox não mandou a necessaire pra mim. Bom, esses foram
meus primeiros produtos da Glambox. A minha cabeleireira, ela já assina. Ela disse que a caixinha desse mês foi super boa. Eu tô muito feliz que a minha primeira caixinha veio todos os produtos full size. E assim, tô amando. Não usei porque eu não queria estragar a embalagem, mas eu vou usar. E quando a minha cabeleireira me explicar como que eu passo esse shampoo a seco, vou fazer um review dele pra vocês, entendeu? Um tutorial de como usar esse shampoo a seco, tá bom? Beijo, galera! E até o mês que vem com a próxima caixinha da Glambox.